TVB, essa é nossa. Assista agora, Papo de Arquibancada. Muito bom dia, seja bem-vindo a essa edição do Papo de Arquibancada, sabadão de sol, dia bonito e tá propício pra gente falar de esportes. Eu quero agradecer logicamente a sua audiência, o seu carinho, você tá ligado, sintonizado com a gente aqui na TVB especial no Papo de Arquibancada. E você já sabe que o Papo de Arquibancada traz as principais notícias da semana, é uma retrospectiva e mais alguns assuntos que aconteceram, né, recentemente, e vamos acompanhar aí muita coisa de esporte e estaremos juntos nessa hora para poder aqui bancada. E você, logicamente, está comigo aí e eu só tenho a agradecer. E o Joinville, hein? O Joinville venceu! E olha só, essa semana houve um problema, vamos dizer assim, um tumulto ali, uma coisa assim meio light, mas o Lisca, ele fez um prognóstico do que ele acha que o Joinville precisa, como deve seguir o Joinville. Mas ele também ficou meio bravo aí com o pessoal da imprensa que fez uma estatística que não condiz com o trabalho dele. Vamos ver como é que foi. Pode soltar. Objetivo hoje, né, Júlio? A projeção é jogo a jogo, como eu falei para vocês desde que eu cheguei aqui, e buscar os 44 pontos, né? Que é uma pontuação que tem garantido a permanência em todos os últimos anos, talvez 45. Nós temos 18, né? Precisamos aí de mais 26, né? Seríamos 8 vitórias e 2 empates. Ainda temos 18 jogos, um aproveitamento um pouco acima de 50%, ou até um pouco abaixo. Né? Então, nosso planejamento é esse, pontuar o mais rápido possível. Fora de casa, no segundo turno, por característica da competição, a gente sabe que os jogos são mais difíceis. Ontem a rodada já mostrou isso, né? Com os visitantes tendo êxito. Já na primeira rodada também do retorno já aconteceu isso. Né? Então, a competição emparelha mais ainda. E a nossa projeção é somar pontos, né? O ideal é de 3 em 3, mas sempre que você soma um também é importante. Legal, sem cobrança nenhuma minha, mas repercutiu muito lá no Nordeste o teu blog, né? Repercutiu no blog do Wellington, que é um amigo meu, que é muito lido em Recife, no blog do Kempis, que é lá no Ceará, que é muito amigo, e eles não sabiam que eu estou só a 6 jogos aqui. Eles acharam que os 10 jogos era meu, então repercutiu muito negativo para mim lá para cima, entende? Então eu queria te passar isso como jornalista, que é complicado para mim profissionalmente, porque aí eu fui fazer o meu levantamento dos 6 que eu dirigi aqui. E aí eu vou passar para te botar no teu blog, que eu estou em 12º. Não sei se tu sabia disso. Acho que tu não fez esse levantamento. Não, tu não fez, esse não, né? Mas o negativo foi feito, né? E ficou muito como se eu tivesse feito isso, né? Então, que eu posso dizer para ti? Que o Lisca no Joinville está em 12º. Ah, e se tivesse pelo menos mais 2 ou 3 pontos aí de arbitragem, eu estaria quase que no G4. Então, esse cálculo é legal também de ser passado assim para o grande público, entende? Que eu vi também, você botou na sua coluna que nosso aproveitamento na arena ele é baixo. É. E concordo contigo, ele é 36%, né? 33. Mas, 36. Quando eu cheguei era 18. Uhum. Hoje é de 58, desde que eu estou aqui. Uhum. É um aumento de 300%. Você trabalha numa empresa, se você aumentar a sua audiência em 300%, você vai ser parabenizado. Pô. Mas vai dizer 300% de melhora, cara? Sim. 300%! Fiz 32 jogos com a mãe, perdi um jogo contra o Oeste que a gente jogou bem. Contra um time complicado. Então eu aceito a crítica de vocês, eu acho que vocês têm o direito, só que vamos botar os números, né, dos 6 jogos do Lisca, então. Né? Que aí fica mais difícil, porque parece com os 10 jogos que a gente foi para o último que está decaindo. E não é verdade, os números não mostram isso. Quando eu cheguei aqui, o aproveitamento era de 26% de Joinville. Hoje é de 39,7% no meu comando. Que está baixo, concordo com vocês. Está longe do que se precisa. Eu sou o mais chateado, acho que está ruim. Mas está melhor que antes. Não está pior.
Então algumas coisas têm que ficar bem claras aqui entre a gente, para a gente não ficar chateado um com o outro. Agora, vocês acharem que o Lisca está prestigiado, como você colocou, prestigiado para o treinador, ele está caindo, meu amigo. Prestigiado. Alguém da diretoria falou isso para você? Que você está prestigiado? É. Com certeza, senão não teria colocado. Então realmente eu estou na bola 8 mesmo. Realmente eu estou. Realmente eu estou. E a gente sabe disso, e é então, assim mesmo. É? Ah, se perder os dois jogos. Bom, se eu tivesse não tido problema de arbitragem, eu estava no G4. Então é assim, o se pode acontecer para lá, sim, se ganhar os dois jogos. Agora eu concordo contigo. Se perder os dois jogos, eu vou ser o primeiro, ó. E vou embora, velho. A vida é assim, a vida do treinador é assim. Agora eu vim aqui com boa índole para trabalhar e queria que vocês fossem reais com os números. Porque os números que estão indo estão parecendo que está decaindo na interpretação. E na verdade, eles estão evoluindo. Não o suficiente. Mas eu estou a 6 jogos, gente. Você não consegue sair do 0 para o 100. É um processo. Gente, nós já melhoramos. Outra coisa. Gols feitos, que você me, né, que tem que fazer mais gols, concordo com você. Mas quando eu cheguei, a média era 0,5 para o jogo. Hoje é de 1. Dobrou 100%. 100%. Gols tomados, concordo contigo plenamente. Estamos tomando muito gol. Tomamos 7 em 6. Nós tínhamos, antes de eu chegar aqui, tinha tomado 16 em 14. Está quase igual. É. Nós estamos um pouquinho melhor. Pouquinho. Essa aí nós melhoramos 20%. Mas nós melhoramos em vários quesitos. 300%. 150%, 100%, mas não conseguimos ainda o objetivo, porque nós temos que melhorar 600%, nós temos que melhorar 400%. É difícil, cara, mas eu estou tentando e vou tentar pra caramba lá em Criciúma. Vou dar minha vida lá, os jogadores também. O grupo é bom, nós estamos reformulando o grupo. Você mesmo fez a pesquisa, o grupo é novo, um time praticamente novo. Mas eu não vou pedir aqui para vocês tempo. E outra coisa, torcedor do Joinville, não estou dando desculpa. Não vim aqui para dar desculpa. Vim para tentar a solução. Mas estou deixando bem claro qual é a situação, para também não achar um Cristo quando que os números estão mostrando ao contrário. Olha, concordo com quase tudo com o Lisca, porque melhorou sim. O Joinville melhorou, né? Teve mudanças. Precisa melhorar mais? Precisa. Precisa crescer mais, precisa ter, de repente, uma estabilidade, né? Precisa. Mas o que era e o que está agora melhorou muito. Só que, logicamente, tem sempre aquele para criticar, aquele que, né, quer que o Lisca, uma própria equipe, faça mais do que tem capacidade de fazer. Porque o time do Joinville tem que entender que é um time limitado. Às vezes você exigir muito de um time que o investimento não é tão alto. O Lisca também veio, né, como salvador da pátria, né, tem um histórico aí de recuperação de equipes que estão caindo, nível de rebaixamento, e ele está tentando. Acho que está indo no bom caminho. Eu não concordo com algumas escalações, não concordo com algumas formas, de repente, dele trabalhar, mas ele está sendo, pelo menos, está mudando para melhor. Isso aí tem que admitir. Acho que não seria bom a saída do Lisca agora. Porém, depois disso, né, esse contratempo, vamos dizer assim, o Joinville foi a Criciúma e venceu lá. Vamos ver os melhores momentos aí, vai acompanhar com a gente. Pode soltar. Por dentro, fez o toque na cara do gol, o time vai marcar. O assistente está dando impedimento. Jamie fez, mas o gol foi anulado pelo Clair Dapper. Ele parece realmente um pouco adiantado. Cruzamento do Joinville na direção do Jael. Rafael Silva na marcação. Jael tentou o toque, voltou para ele, ele bateu para o gol. Gol! É de Jael, é do Joinville. 7 minutos, primeiro tempo, o torcedor do Jack comemora aqui no Heriberto Wilson. Gol do artilheiro, e com artilheiro não pode dar bobeira. Veja o Jael, ele tentou o toque de calcanhar, levou muita sorte no lance. A bola sobrou para ele e de frente com o goleiro Jael. Bate de primeira para marcar o primeiro gol. Joinville está na frente, Jael. 0 Criciúma, 1 para o Joinville.
Olha a falta cobrada, a bola é perigosa, o desvio do Rafael Silva. Se tocou, foi uma casquinha só o Rafael Silva, veja. A bola passa raspando na cabeça dele. O Célio Amorim apontou para tiro de meta, mas essa bola saiu no lado do campo, né? Não saiu no fundo. Bobeira do Jael, Alex Maranhão. Esticou para o Roberto. Está lá dentro o Jaime. Roberto em velocidade, preferiu o cruzamento. Bolão sobrou para Alex Maranhão. Vem chute para o gol. Pegou muito embaixo. Grande jogada do Roberto. Veja, ele encontra o Alex Maranhão livre ali na meia-lua da grande área. Alex Maranhão não costuma perder esse tipo de gol. Ele é canhoto, bate muito bem na bola. Teve ótima chance o Criciúma, Paulinho. Fez o toque, não perde, ganha. Tomou de novo o Criciúma. Olha a bobeira. Jael na cara do gol, vai fazer o segundo. Pegou o Edson. Que chance teve o Jael, foi na cara do gol. Bobeira do Tigre. O Jael também não costuma perder esse tipo de gol, hein? Muito mais rápido que o Rafael Silva. Você está revendo aí o lance em que o Jael acabou aproveitando a falha do João Afonso, mas não aproveitando para fazer o gol. Tem escanteio para bater. Bola erguida para a área, desvio no primeiro pau. Ela vai entrando e não entra. Acompanhou o Edson. Jogada no segundo pau. Fechava por ali o Danley. Ó. Veja o desvio do Naldo. Danley por muito pouco não manda pro gol. É, chegou muito pouco atrasado, mas mais. Posicionado para cobrança, para bater com a perna esquerda, o Alex Maranhão. Bola erguida para a área, bola boa, tirou o Naldo. Corte do Bruno Ribeiro. Muito bem preciso ali o Douglas Moreira, cruzamento do Alex Maranhão, foi lá em cima para fazer a defesa do Jonathan. Ribeiro na cobrança, a bola veio no chão, Giva girou, olha, sobra pro Naldo, de costas pro gol, cercado por dois jogadores, tem boa habilidade, tem qualidade o Naldo e ganhou esse escanteio. Bola erguida pra área, olha o Giva, o desvio do Naldo, corta Alex Maranhão, brigou por ali o Danley, deu praticamente um golpe. Faz aproximação, Maranhão, saiu a jogada, Douglas Moreira bateu bem. Recebe os aplausos do torcedor, o Douglas Moreira, dando um susto no Jonathan. É porque entrou muito bem no jogo, né, chamando a responsabilidade para fazer o time jogar, se movimentando pelos dois lados do campo, tentando se aproximar do Jim e aproximando do Roberto também, e agora se apresentando para a conclusão. Que é uma... Roberto Cavalo. Falta de muito longe para Alex Maranhão. Jaime lá dentro da área, bem jogada ensaiada porque os zagueiros do Criciúma estão por lá. Maravilha o torcedor do Criciúma, o Tigre segue atrás do empate. Boa cobrança do Alex Maranhão, o desvio no travessão. Subiu por lá o Rafael Silva, a bola carimbou a trave do Jonathan. Na melhor chance do Criciúma nesse segundo tempo, bola parada de novo, ó. Parece que quem desviou ali foi o Ferron, né? Tá saindo o cartão amarelo. Barreto, Douglas Moreira. Afunilou pelo meio, um chute de longe do Alex Maranhão, bela defesa do Jonathan. Cruzamento, bola pra área com perigo de novo, chegou o Criciúma, escanteio. Agora acertou o canhotaço, Alex Maranhão, ó. Bela defesa do Jonathan. Alex Maranhão teve uma bola muito melhor que essa no primeiro tempo, sem marcação, né? E mandou para fora. Agora obrigou o Jonathan a fazer uma grande defesa. Vai para a cobrança, Alex Maranhão. Perna esquerda na bola, pingou, olha o toque pro gol, Jonathan. É, tá aí, o Jonathan se firmando aí, devagarinho, né, ganhando confiança do técnico. E o Joinville conseguiu uma vitória muito, muito importante, esses três pontos. Era o momento que o Joinville precisava recuperar jogando fora de casa. A gente sabe que o Criciúma lá é difícil, é complicado, o Criciúma tem uma situação melhor na tabela.
Mas esse 1-0 aí, e todo bom time também tem que contar com um pouquinho da sorte, né? O Joinville teve sorte, bola na travessão, enfim, mas fez 1-0, conseguiu segurar. O Criciúma não teve competência para empatar o jogo, 3 pontos para o Joinville. Então, foi um grande resultado que o Lisca conseguiu aí fora de casa, junto com seus comandados, né? Agora, teve mais uma partida aí pela Série B. Foi o Ceará e CRB jogaram. Vamos ver aí. Agora o lateral direito, Marcos, para a linha de fundo. Marcos no lançamento. Gol! Zé Carlos do CRB. 17 minutos. A torcida do CRB comemora e muito. Na jogada do Marcos, que procurou ali a ponta, fez o levantamento, o Zé Carlos na linha de entrada da pequena área, parece livre entre os dois zagueiros, entre o Charles e o Valdo, e de cabeça, mandando no cantinho, bola indefensável para o Everson, para o Richardson, Eduardo, levantamento para o Bill. Finzinho do primeiro tempo, comemora o torcedor cearense, solta o grito de gol aos 48, já nos acréscimos. Veja de novo o cruzamento do Eduardo, aparece o Bill. O Diego Jussani não acompanhou, não foi até o fim ali. E o Bill consegue tocar a bola contra o gol do Juliano no canto esquerdo baixo. Por outro ângulo, o empate do Ceará. Gol do artilheiro Bill, tudo igual. Ceará 1, CRB também 1. E hoje tem mais jogos que encerram a rodada da Série B. Vamos ver aí, posso soltar a tabela? Então vamos lá. Nesse sábado, 16 horas... Oeste enfrenta o Paysandu, 16h20, Vila Nova e Náutico, e às 16h30, Tupi e Vasco também se enfrentam. Às 18h30, Bahia e Paraná, e às 21h, Luverdense e Bragantino, um jogo que interessa para o Joinville. O resultado do Bragantino vai jogar fora de casa, torcer para perder, para que ele não entre na briga ali com o Joinville, para o Joinville sair dessa zona desconfortável do rebaixamento, né? Agora vamos falar da Série A. Tem jogos pela Série A, vamos ver aí. Então vamos lá. Sábado, hoje, né? Dia 27, é a 22ª rodada do Brasileirão. 16 horas, Ponte Preta e Corinthians. Jogo, né? Hoje à tarde. E domingo, 11 horas da manhã, temos 2 jogos. O Santos recebe o Figueirense. E o Cruzeiro recebe o Santa Cruz, né? Então, 2 jogos na parte da manhã. Já amanhã, domingo, 16 horas, Fluminense e Palmeiras, São Paulo e Coritiba, Grêmio e Atlético Mineiro, Chapecoense e Flamengo se enfrentam. Esses jogos são todos às 16 horas. 18h30, o Sport recebe o Internacional. E seguindo a tabela ainda, segunda-feira amanhã, sempre um jogo da Série A, agora às segundas-feiras. Dia 29, às 8 da noite, Atlético Paranaense e Botafogo também se enfrentam e encerram essa 22ª rodada, né? Agora, é tempo dos treinadores desabafarem, né? Nas coletivas, o Lisca falou, né? Com razão, algumas coisas que ele corrigiu, né? Perante a imprensa ali. Mas o Cristóvão Borges, que é o técnico do Corinthians, também fez um pequeno desabafo em relação à torcida. Vamos ver. Está um pouco além da conta, não tem necessidade para isso, porque a equipe não está, no campeonato não tem ninguém maravilhoso, está todo mundo no mesmo nível. E o Corinthians, que não tinha esse crédito todo, está ali. A gente faz tempo que nós estamos ali, disputando ali na ponta. Com todas essas dificuldades que a gente vem passando, nós estamos ali sem dever nada a ninguém. Então, eu estou contente, estou feliz e nós podemos muito mais. E é isso que me move. O Gustavo Borges fez esse comentário porque a torcida do Corinthians faz muita pressão. Eu acho que às vezes é necessidade mesmo. A torcida sempre quer ver goleadas, quer uma ótima apresentação. Às vezes o time também, né,
nem sempre tem aquela grande apresentação, mas está bem, os resultados estão vindo e a pressão está grande em cima dele, e ele acabou comentando aí. Nós vamos fazer aquele intervalo rapidinho, eu tenho mais informações do esporte, não sai daí que eu volto já.